Podia haver uma luz em cada mesa e uma família em cada casa. Jesus em dezembro aqui na terra. Podia ser Natal e não ser farsa. A história certa é Natal de porta aberta, a ceia servida é a vida do Criador. Podia ser notícia o fim da amargura que divide os homens por trás dos canhões. Fome e miséria servem a loucura que forja profetas e divide as nações. A história certa é Natal de porta aberta, a ceia servida é a vida do Criador. Podia ser verdade o tom desse velho ator falando aos fiéis, mas nada se passa na noite do mundo. Máscaras de dor, pequenos papéis. A história certa é Natal de porta aberta, a ceia servida é a vida do Criador. A história certa, Natal de porta aberta, podia ser Natal.